Mais uma novidade aqui na Rojocar Multimarcas. Honda City 2018 1.5 Flex. Completo, único dono. O carro possui faróis LED, rodas de liga, faróis de milha e apenas 19 mil km. Volante multifuncional, som original de fábrica, airbag, ABS. O carro está impecável. Vidro elétrico nas quatro portas, retrovisor elétrico, manual, chave reserva. Impecável. Rodolfo, meu amigo, onde eu encontro esse lindo City LX completo com baixo km? Corre pra cá, meu amigo. Rojocar Multimarcas, Avenida do Estado, número 8000, Auto Shopping Global. Me chama no zap. Gostou do vídeo? Dá um like, curta nossas redes sociais.